cara que fecha tudo. Se não fosse aquela hora de eu fechar aqueles caras rapidinho, eu tinha ficado na mão, entendeu? E não foi muito rapidinho que eu fechei não, porque eu tô caçando. Aí ó, a banda fecha. Tem dois contestes juntos. Aí, quem é esse cara? Mohammed, I want to see if you get me, Mohammed. No, look at that. Oh my gosh. Ah, now work. Look at that. Are you calling security another frequency? 2100. I'm there. É porque eu tô falando com a Arábia Saudita. Aí esquenta. Yeah. Thank you, Mohammed. Ah, my friend. I sent this video on the group. The word, one language, one word. Okay? Thank you very much. You give me 16, I give you 08. It's a good number. Oh yeah, oh yeah. Done deal, done deal. Look. Thank you, Mohammed.